Sai daí, vem pra cá. Corre. Vamos lá, cara. Deixa eu olhar aqui. Nossa. Pega a chave aqui. Só vou até passar a chave aqui pra Luciana. Pode ser algum bicho. Uhum. Fica aí, Luciana. Destrava o carro, deixa travado. O que é isso? Voltei! O cara tá entrando, cara! Caraca! Nossa, olha meu braço, cara! Meu. Tô arrepiadão! Caraca, eu vim falar besteira aqui. Mandou alguma coisa que perto de mim aqui, ó. Vem aqui, ó. O que foi? Ai, passou alguma coisa. Olha aqui, Adriano, passou alguma coisa aqui atrás de mim, ó. Olha aqui, Adriano. Minha nossa, eu chego até arrepiar a cabeça. Ah, não. Ai, para com isso. Você não viu ali, ó. Eu tô falando pra você. Pisou alguma coisa do meu lado ali, ó. Eu tô ouvindo, tô ouvindo. Vamos fazer a comunicação aqui, Luciano? Vamos. Ah, eu vou fazer bem aqui no começo, não vou fazer não. Vamos fazer aqui. Já passou aqui, ó. Aqui, ó, do lado do outro. Vamos fazer aqui mesmo. Ó. Deixa eu guardar essa chave aí. Pessoal, é um local muito pesado, hein? Meu Deus muito do pesado, céu. Muita manifestação aqui. Nós já estivemos aqui, ô família, né? Faz tempo, hein? Há muito tempo atrás. Né, nós vimos aqui uma investigação. Eu guardo essa chave aqui, pessoal. E deixamos ali o carro destravado, porque, não. Né, a gente não sabe o que pode ter no local. E nós vamos fazer aqui, né, uma comunicação, abrir aqui o Spirit Box, saber o que está acontecendo, qual é o espírito que está aqui, de onde que veio, né? Tentar Por aí, quantos, né? exatamente, tentar desvendar aí, né, uma história, tentar desvendar aí, né, algum segredo, talvez eles possam ter para revelar para a gente, certo? Vamos já aqui, já, né, desde já chegando aqui, né, no nosso Spirit Box. Você que está chegando agora, gosta aí de conteúdo, né, de sobrenatural, gosta de Spirit Box, se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações e venha fazer parte dessa família Adriano do Sobrenatural, tá bom? E eu já agradeço desde já se você deixar pra gente aí o teu like, tá certo? Esse joinha aí para você não custa nada. Então, por favor, já vá agora lá, já aperte esse joinha, não deixe para depois que você pode acabar se esquecendo e aí pra gente fica ruim, né? É porque o YouTube daí não recomenda, né? Exatamente. O YouTube, você deixando esse joinha, ele vai recomendar para mais pessoas, né? Para que eles possam reconhecer que nosso trabalho está sendo aceito, tá, família? Então, muito obrigado desde já, de coração. Vamos lá, então? Vamos entrar aqui no nosso Spirit Box. Como eu digo sempre, né? Não se esqueça, chega na voadora, esmagou. Salve família maravilhosa e abençoada, tudo bem com vocês? Para quem está chegando agora e não me conhece, prazer, meu nome é Luciana. Vamos dar início ao Spirit Box? Olá! Sono.
Uma mulher, né? Ela falou, eu estou cansada, parece que ela falou, Luciana. Minha querida, fala seu nome pra nós. Amanda. Amanda, gratidão, minha querida, de coração por você vir aqui se comunicar com a gente. Mas antes da gente entender a sua história, fala pra nós em quantos vocês estão aqui. Oi. Entendi, oito. Oito? É oito, então? Vocês estão em oito espíritos aqui, Amanda? Sim. A impressão que ela tá gemendo, Luciano. Então, e será que aquela hora que ela falou assim, eu estou cansada, talvez não seja cansada, ou talvez... Né? É uma dor, né? É, então. Ô, Amanda, até onde dá pra... Vem pra cá. Tá falando pra você? Bom, se ela já falou pra gente que estão em oito, provavelmente deve ser algum irmãozinho caminhando por aqui. Pode ser. É isso, Amanda? Parece que ela falou que eles estão passeando por aí. Uhum. Isso mesmo. Ô, Amanda, até onde deu pra entender aqui? Parece que você está com dor, parece? Por que você tem dor? Nossa, Deus. Senhora, parece que ela tá... Por que ela tá com xixi? Parece que ela tá falando... falando baixinho, puxando. Ó, você falou que vocês estão em oito aqui. É. Desses oito, vocês têm algum grau de parentesco ou não? Parece que não, né? E faz tempo? Não pode falar. E faz tempo, Amanda, que vocês estão aqui nesse local? Faz tempo. E quando você veio pra cá, já tinha espíritos aqui? Não. Acho que três, então. Nossa. É isso? Tinha três? Já tinha três espíritos aqui? Entendi. Isso aí, né? E você veio de onde, Amanda? Você pode dizer pra gente qual é a cidade que você morava? Conseguiu entender? Não sei se é Ipiranga, alguma coisa assim. Ô, Amanda, fala seu sobrenome pra nós, minha querida. No final, o último que eu entendi é falando Cristina, né? Então é Amanda, alguma coisa e Cristina. É isso? É isso. E, ô Amanda, você faleceu do quê? Por que você não fala? Não sei, parece que no começo ela falou assim que ela fez um exame. Você faleceu de alguma doença? Seria isso? Então, porque você estava gemendo, né? Falando, acho que ela fala gemendo. Você fala que sente dor. E eu te perguntei. E você falou, parece que falou um negócio de exame. Então seria alguma doença, né? E você pode dizer pra gente qual é essa doença, Amanda? Ouviu? E você
Vem pra cá. Ai, meu Deus, quanto você tá ali? Então vamos ficar por aqui mesmo. Uhum. Eu não sei se dá pra pegar aí pra vocês, pessoal, mas... Não pega no lapela, não... Então, o duro que se a gente tirar o lapela, aí vai ser, vai ficar o barulho de vento aí pra vocês e o áudio vai ficar horrível. Mas, ô Amanda, o que deu pra entender, então você faleceu de alguma doença que eu não consegui entender. E, era e você tinha quantos anos? Era câncer. E você pode falar pra gente em que parte do corpo que seria? Parece abriu a cabeça, né? Nossa, que engraçado. O que, que é isso? Nossa, que susto, olha ali, cara. O que? Olha ali. Ai, você não fala o que que é? Ali, ó, o negócio pendurado, achei que fosse uma cobra, olha ali, ó. Misericórdia de Deus. Tá vendo ali? Olha aqui, deixa eu puxar um zoom aqui, pessoal, pra vocês verem. Olha aqui. Vem desse pai. Não é não, né? Hã? Ai, Adriana, que horror. É? Não sei. Eu não tinha visto ainda. Ai, meu Deus. Não é, né? Nossa, cara. Ai, Deus. Nossa, chegou até a dar um negócio ruim. Olha, eu não consegui nem ver se isso é ou não. Que susto, cara. Cara, eu te juro que eu achei que você tava me mostrando um cipó. Não, eu queria esse negócio branco e verde aí. Olha aqui. Meu Deus, cara. Que susto, não é, não. É uma fita. Ainda bem, né? Menos mal. Eu falo que eu sou medrosa, mas eu tenho medo de bicho. A gente conseguimos entender um pouco. Né, a sua história, e nós estamos aqui para poder auxiliar vocês, fazer oração, colocar vela, colocar água. Vocês aceitam? Aceita. Eu agradeço, olha o que ela falou. Ai, a gente que agradece, meu querido, a gente que agradece. Fazer tanto tempo sem vir aqui neste local e acabar encontrando 8 irmãozinhos precisando de ajuda. Olha, Adriana, ela falou da mentora Sui. Ai, amém, amém. Olha lá, falou de novo a mentora Sui. A mentora Sui é uma bênção na nossa vida. Ai, gratidão de coração. Ó, e é mesmo. Oi, Adriana, chega a me arrepiar. Que bênção, meu Deus, que bênção. E você pode dizer para nós se tem mais irmãozinhos aqui que talvez vai aceitar a nossa ajuda? Eu não sei quem também quer ser encaminhado. Eles querem ser todos, encaminhados, né? Luciana. Então tá bom, nós vamos aqui interceder por vocês. Tá? Nós vamos pedir que vocês deixem para trás qualquer tipo de mágoa, qualquer tipo de ódio, qualquer tipo de rancor. Apego que vocês possam ter de onde vocês vieram, tá? Daqui desse local, para que vocês consigam realmente encontrar o caminho da luz, tá bom? Nós, neste momento, nós vamos interceder por vocês, pedimos que vocês peguem na mão dos nossos mentores, socorrista de luz, a nossa mentora Sui, que já está no local aqui, né? Para poder auxiliar vocês, para que vocês consigam realmente passar para um plano de luz. Esses aí são os nossos desejos e a gente pede do fundo do coração que vocês vão com Deus, tá bom, meus amigos? Família, a gente vai estar fazendo as nossas orações, faça as orações de vocês também, deixa o amém nos comentários para estar fortalecendo as nossas orações, para que esses nossos irmãozinhos possam estar saindo do sofrimento e estar indo para um caminho de luz. Oh, estimada mentora espiritual, fiel e amiga enviada do Senhor, muito obrigado por ter nos escolhido nesta sublime tarefa de influenciar esses nossos irmãos na caminhada em direção à luz. Nós podemos até não te ver, mas sentimos a sua presença na nossa vida, que se manifesta através das nossas intuições. Sei que não mede esforços em nos ajudar. Teu trabalho é incessante, está sempre ao nosso lado, nos protegendo diariamente, sustentando-nos em pés nas provas desta vida. Nós pedimos a Deus, nosso Pai, amigos e orientadores do mundo espiritual aqui presente. Nós viemos em paz, não deixe que o ódio nem o rancor ou qualquer outro tipo de mágoa lhe traga tanto sofrimento,
Deixe todo este apego que vem prendendo vocês neste local. Aí você receberá o apoio e a orientação dos espíritos superiores, reencontrando desta forma, através da luz, o verdadeiro caminho para a paz e para a evolução espiritual. Eu peço que vocês recebam essas nossas vibrações de corações abertos, porque queremos ver vocês todos felizes. Esses são os nossos desejos. Eu peço que vocês vão com Deus, meus amigos. Família, acabamos de fazer as nossas orações, espero que vocês tenham fortalecido aí também. Agora vamos entrar em contato com a nossa mentora Sui e vamos ver quantos irmãozinhos conseguimos encaminhar hoje. Mentora, quantos irmãozinhos conseguimos encaminhar hoje? Nossa, Luciana, hoje saiu todos ou hoje saiu 8, ela falou, é foi? É isso, mentora? É isso mesmo. Glória a Deus. Conseguimos encaminhar Senhor. Todos os espíritos que estavam aqui. Ai, que bênção maravilhosa. Nossa, oh, Jesus maravilhoso, que, meu Deus. Olha que bênção. Que vitória. Ai, oh. Amém. Eles estavam todos preparados, porém ai, conseguimos amém. O contato só com a Amanda. É. Ó, oh, foi é. Mesmo, né, falou, né? Provavelmente porque a senhora estava auxiliando os outros, né? Oh, oh. Estava. Sim, oh meu Deus, que maravilha, que bênção. Que legal. Mais uma vitória aí conquistada. Amém. Mentora, já quero agradecer a senhora de coração, gratidão mesmo por a senhora ter escolhido a gente, né? Para ser a nossa mentora, gratidão. Eu não tenho nem palavras para poder agradecer, gratidão mesmo de coração. Por a senhora sempre estar nos acompanhando, nos auxiliando e principalmente encaminhando nossos irmãozinhos. Já quero agradecer também ao nosso Senhor Jesus Cristo, porque se não fosse Ele, isso daqui jamais estaria acontecendo. E família linda, maravilhosa, já a gente volta. Família, que bênção! 8 irmãozinhos no local, 8 irmãozinhos conseguiram fazer a passagem para um plano de luz. Isso é muito gratificante, né? Que bênção, olha aí, que legal, né? Por isso a gente sempre está voltando nos locais, né, que nós já fomos. Olha aí, voltamos aqui, estivemos aqui, né? Há muito tempo e hoje conseguimos o contato aqui. Por isso que estava esse monte de manifestação aqui. Verdade. Estava em 8, né? É, vamos fazer aqui as nossas orações. Mas antes, deixa eu colocar para vocês aqui a respeito aqui do nosso mantra sagrado, o nosso mini Japamala. Está aí mudando a vida de várias pessoas. Mudou a nossa vida, né? Claro, junto com a nossa fé. Graças a Deus, conseguimos, né? É, concretizar aí um sonho de muitos anos, que é a casa própria. Se você ainda não viu, né, este vídeo, vá lá, né, atrás, vá para trás um pouquinho lá que vocês vão ver a nossa casa, da onde nós saímos e onde nós estamos hoje. E essa mesma, né, essa mesma bênção, essas mesmas vitórias, né, vitórias aí, a gente gostaria que vocês passassem também. Gostaria muito que vocês fizessem, tá? É, o Ho'oponopono aí, para que vocês possam também, né, ter a felicidade que nós tivemos, né, de ter a sua casa própria, de ter aí de repente seu carro, de ter aí de repente, né, é, livrar alguma, tipo, alguma doença que de repente você, alguma dor, né, então é, adquira o seu Japamala também, né, o seu mantra sagrado, o mini Japamala, tá certo? Para é, que possa estar auxiliando vocês aí, eu tenho certeza. Se você fizer o seu pedido com bastante fé, tá bom? Com o seu coração mesmo, né, aberto é, com Deus, é, eu tenho certeza que Ele vai te ajudar muito, tá bom? E vai trazer para você aí, tá? Tudo aquilo que você tem em pensamentos. Tá certo, família? Então, mais uma vez, vou deixar aqui, ó, o nosso contato aqui. Esse é o nosso WhatsApp. Entre em contato com a gente. Venha tirar sua dúvida. Esclareça melhor, tá? É, a respeito do mini Japamala, é, a gente vai estar levando para vocês aí qualquer tipo de informação que de repente fique aí alguma dúvida, tá certo, família? Então, desde já, gratidão a todos vocês. Vamos fazer aqui então as nossas orações e agradecer a Deus pelas oportunidades, pela oportunidade de mais uma vez poder estar aqui fazendo bem, levando luz aos desencarnados e pela oportunidade de mais uma vez poder estar dentro da casa de vocês. Gratidão, vamos fazer aqui as nossas orações. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus, Tu és divino, Tu dás a vida em plenitude àqueles que Te buscam.
Por isto hoje, Senhor, de um modo especial, queremos pedir a cura de todo tipo de doença, principalmente daquelas que nos afligem neste momento. Nós sabemos que não queres o nosso mal, não queres a doença em nossa vida, queres somente a saúde. Opera em nós, Senhor, uma profunda cura espiritual e, se for da Tua vontade também, uma cura física, que através destas nossas orações o Senhor possa enviar Seus anjos de luz, médicos espirituais para a cura de todos nós. Aumenta a nossa fé no Teu poder, Senhor, que já estão tão enfraquecidas. Nós acreditamos no Teu poder e já agradecemos humildemente por toda a obra que está realizando e já realizou em nossos corações e em nosso corpo. Neste momento, Senhor, quero apresentar todas as pessoas que pediram orações. Tu conhece cada um deles, sabe as provações pelas quais estão passando. Tem misericórdia, Senhor. Vem em socorro também dessas pessoas que padecem enfermidades. Senhor, cura-nos em qualquer que seja nossa dificuldade. E desde já nós te agradecemos. Aleluia, assim seja. Amém. Bom, família, nós fizemos aqui as nossas orações. Fizeram as orações de vocês também? Tenho certeza que fizeram. Por favor, não pule, tá? Esta hora, porque é uma hora sagrada e vai fazer uma grande diferença na sua vida, tá bom, família? Então, desde já, tá bom? Gratidão aí se você fez as suas orações e você, né, louvou a Deus, tá bom? Bom, família, é isso aí, né? O que que eu tenho para falar aqui para vocês? Eu tenho que falar que, né, eu quero deixar o meu forte abraço, quero deixar meu forte carinho para cada um de vocês. Muito obrigado por você fazer parte dessa família. Gratidão mesmo, de coração. Fica aqui, né, o meu beijo para cada um de vocês. E eu espero vocês no próximo vídeo. É claro, se assim nosso Deus permitir, eu tenho certeza, Ele vai permitir. Gratidão e até lá. Família, antes de eu me despedir, tem pessoas que estão colocando lá no comentário se a gente só tem o André de filho. Só tem o André só. Só o André de filho e o Murilo de neto. Mas é isso aí, família. Para quem quiser mandar uma cartinha aí pra gente, quiser mandar algum mimo, né, pra gente tá guardando aí com o maior carinho, eu vou deixar aqui o endereço da Caixa Postal. E a gente agradece de coração. Eu já quero agradecer também o carinho de vocês, a corrente que vocês fazem para estar fortalecendo as nossas orações. Gratidão por fazerem parte desta família Adriano do Sobrenatural. Que Deus abençoe. E eu quero falar que cada um de vocês mora aqui no meu coração. E eu já vou deixando o meu forte abraço, bem apertado, bem carinhoso, um beijo no coração de cada um. E até o próximo vídeo. Tchau e que Deus abençoe.